Belinha está no salão organizando hoje. Estou aqui fazendo minha unha, quase terminando. E ela está limpando tudo. E o está aqui mamando. Olá! Se você é novo aqui no canal, seja muito bem-vinda e muito bem-vindo. Se já é de casa, bora mais um vlog? Eu vou começar esse vlog. Eu já comecei, né? Foi hoje cedinho. Eu fui fazer minha unha, fazer minha manutenção da minha porcelana. Olha só que linda. Deixa eu mostrar direitinho. E não gravei mais porque eu fui de manhã. Eu acordei muito cedo, hoje é segunda-feira, né? Acordei bem cedo quando o Zay foi trabalhar. Aí eu fiquei fazendo uns trabalhos no computador, mas não consegui ainda editar o vídeo de ontem, né? Final de semana. Foi aniversário do Isaías, mas eu já postei esse vídeo aqui no canal, então você já viu. Se você já viu, comente aqui embaixo. Eu já vi. Se você não viu ainda, vai lá ver. Cuida! Então, a gente acordou cedo, né? Fui fazer as coisas, os trabalhos no computador. E tinha aqui na Claudinha, né? Que é a Ana Cláudia, que faz minha unha, minha amiga. Vou deixar o arroba dela aqui, pra você ir lá no Instagram dela. Se você é de Fortaleza, de Calcaia, dessas áreas aqui, vai lá fazer tua unha com ela, que você vai amar o trabalho dela, com certeza. E quando eu cheguei, nós tínhamos uma live que estava programada para 3h30 lá no Instagram. Uma live que foi uma bênção. Quem assistiu a live, comenta aqui embaixo como foi para você. É, fizemos uma live eu e a missionária Suzana. Toda semana tá tendo live lá no Instagram, então segue o nosso Instagram para você não perder. E almocei lá na Claudinha, o Berto ficou em casa, ele comeu aqui. E eu almocei, nem mostrei muito, nem mostrei o almoço, mas nós almoçamos lá. Cheguei correndo para fazer a live, foi bênção. Agora tá no fim da tarde, lavei roupa na máquina, a Bel já estendeu no varal, tô tomando aqui um café. Tomando café, olha o tanto de café que eu fiz. Meu Deus, uma banha de café. E estou comendo, vou mostrar pra você. Batata doce. Quem gosta de batata doce, diz eu. Vamos comer batata doce? Pega um pedaço. E vou terminar aqui meu lanche e vou lavar o banheiro. Todos os dias eu tenho uma atividade, né, na casa. E segunda-feira eu lavo o banheiro. Então vou já já lavar. E vou continuar o vlog. Não sei até que horas. É, eu acho que hoje nós teremos uma novidade. Se tiver, é o título desse vídeo. Se não tiver, depois eu conto. Bora! Tava deixando teu joinha abençoado. Inscreve no canal se ainda não for inscrito para fazer parte da família. E vamos para esse vlog. Cuida! Nesse vlog, quando eu começo o vlog, eu me animo tanto. Então, eu estou precisando me animar para esse dia. Hoje é terça-feira, eu comecei o vlog ontem, fui fazer minha unha, né? Compartilhei. E à noite eu disse que eu ia contar uma novidade se acontecesse, se desse certo. Deu certo! E eu nem contei. Vou contar agora. É, então, o Zay está trabalhando, já falamos para você. Vamos fazer um vídeo contando testemunho. Eu vou fazer, vou fazer. É porque o Isaías, ele é assim, de veneta. Às vezes ele quer gravar, às vezes ele não quer. Aí eu fico esperando por ele pra gente gravar junto. Isso é. São duas coisas. Eu quero gravar com ele, contando testemunho do emprego. E o tour pela casa, porque eu quero fazer o tour com ele em casa, né? Então, eu prometi que ia fazer o tour e eu vou fazer. Só que só vai dar certo no domingo. Então, vou continuar gravando durante a semana. E domingo, se Deus quiser, sai o tour pelo nosso apartamento todinho, como ele tá hoje, como ele tá agora, né? E a benção, vou contar pra você. É, o Isaías tava indo trabalhar de ônibus. E aqui é bem distante para pegar ônibus e tudo. Nós estávamos orando e eu tava muito preocupada por causa do transporte, né? É por causa. A gente tá vivendo esses dias, né? É, todo mundo de máscara. E nós começamos a orar por um transporte.
Olha só. É, a gente precisa de um transporte, mas não estamos com condição de comprar uma moto, nem um carro, né? Não tá na. Não dá nesse momento, a gente tem que viver a nossa realidade, botar os pés no chão. Mas a gente achou uma possibilidade que se a gente apertasse um pouquinho, saía suco. Então, deu certo. É, a gente comprou uma bicicleta. Foi o presente do Isaías de aniversário, né? Graças a Deus, esse mês, né? Esse mês, eu recebi o YouTube, né? Recebi o meu salário do YouTube. Algumas pessoas perguntam: quanto tu ganha, quanto tu recebe? Gente, o YouTube, amiga, o YouTube não é assim a nossa renda. Nós vivemos nesse momento pelo cuidado de Deus. Eu recebo do YouTube de 4 em 4 meses. Quando fecha, 100 dólares. Como é que eu recebo? Eu só recebo quando fecha 100 dólares. Aí, dependendo de quanto dólar estiver, eu vou ganhar menos ou mais. E esse mês, né? Esse mês aqui, junho, eu recebi do YouTube, graças a Deus, glória a Deus. E tava lá guardadinho, a gente resolveu algumas coisas. E tava guardado, né, um dinheirinho lá. O Isaías conseguiu lá com a loja que ele trabalha, um adiantamento do salário. Nós juntamos o que eu tinha, que é nosso, com o que ele conseguiu lá, e nós conseguimos comprar uma bicicleta para ele, mas não é uma bicicleta normal, né? Porque ele trabalha no centro, é distante, é longe. E a bicicleta normal talvez ficasse muito. Ele já tem a bicicleta normal, né? Tanto que ele vai vender agora porque não vai mais usar. Essa bicicleta é uma bicicleta eletrônica. É uma bicicleta que tem um. Ai, tá coçando meu braço. É uma bicicleta que tem um motor. Então ela funciona sem você precisar pedalar muito. É, eu não mostrei ontem porque ele já chegou à noite. E à noite não é muito bom pra estar gravando, né? Mas eu vou fazer o possível pra gente gravar um pouquinho. Não vai ser nesse vlog porque ele já chega à noite, né? Só dá pra gravar no sábado ou no final de semana. Mas nós estamos muito felizes, muito gratos ao Senhor, porque, assim, Deus prepara tudo, né? Preparou o mês, eu percebi, a gente juntou, deu certo. E é isso que eu queria compartilhar com você. Eu vou botar uma foto aqui que eu tirei. É uma foto pequenininha, mas dá pra você ver. É a bicicleta, é linda, é nova, muito nova. A pessoa que vendeu pro Isaías tava desapegando mesmo, porque comprou um carro. A pessoa tinha a bicicleta, comprou um carro e vendeu pra gente a bicicleta. E com isso, né, o Isaías recebe a passagem. Com isso, a gente vai conseguir guardar um dinheiro pra futuramente comprar o nosso carro. Se Deus quiser, né? A gente tá aqui é para viver, é para trabalhar, é para conquistar. Deus nos dá a condição, nos dá a possibilidade. Nós não podemos deixar de sonhar porque alguma coisa deu errado. Deu errado? Levanta, limpa a poeira e dá a volta por cima, se levanta. Deus é contigo, Deus é conosco. Eu tô muito feliz. Eu tô até mais animada que eu comecei o dia hoje. Meio para lá, meio para cá, né, gente? O corpo, já falei sobre isso, né? Como eu tô fazendo exercício, o corpo fica bem cansado. Mas faz parte, né? A gente tem que se exercitar, cuidar do nosso corpo, que, né, que é o templo do Espírito Santo. Então eu faço meu exercício, mesmo que meu corpo fique dolorido, mas eu vou lá, me esforço, faço. E tô com a roupa aqui, ó, vou já fazer o exercício. E eu vim aqui para compartilhar com você essa bênção. Glória a Deus, temos um transporte. É uma bicicleta, mas é um transporte, né? Dá para ele trabalhar e voltar tranquilo, em nome de Jesus. Ele foi hoje, deu tudo certo. Já falou comigo. E agora eu vou para a cozinha fazer o almoço. Já fui lá embaixo, comprei frango com a Bela e o Luigi. Se Deus quiser, hoje eu vou tirar minha sobrancelha. Não sei como vai ser, mas se eu for, eu compartilho nesse vlog ainda. E vamos lá para a cozinha. Cuida! Eu já tinha conversado com você nesse vlog um monte de novidade, né? E eu tava ali fazendo almoço. Já já eu mostro o almoço. Quando a casa do alumínio bateu na porta. Casa do alumínio já faz parte da nossa família, né? Estão sempre por aqui. Interessante que essa loja, ela
Não é uma parceria. São amigas que estão vindo da loja, né? Eu indiquei a loja para vocês. E eu sempre indico uma loja para que vocês comprem coisas boas para vocês. E assim, o que que chama muita atenção a mim é que vocês estão indo na loja, estão abençoando a loja, estão nos abençoando. Hoje chegou dois pacotes aqui. E a Milena fez duas cartas especiais. A primeira carta diz assim: Oi, amiga, papai do céu cuida, né? Estou lhe enviando essa lembrança para você com todo amor e carinho. Que seja muito útil para você e que Deus mande muito mais. Saiba que agradeço a Deus pela Vai sua pegar o amizade. último. Vai lá pegar. E oro por vocês sempre. Fico feliz com as suas realizações. E desejo mais e mais de Deus para a sua vida. Que o Senhor continue te abençoando. Gratidão gera milagres. Beijos da nossa família, de Priscila, Fabrício, Matheus e Micaela. Micaela diz assim, ó, cuida! E a... O celular cortou aqui. A Micaela, ela é bem pequenininha, mas é tão inteligente... E ela sempre fala, né, que acha fofo quando o Luigi fala, cuida! Já quando o Luigi. E os presentes que eles mandaram já estamos usando, olha só. É um porta-tempero. A Belinha já colocou aqui Coral. o. Não é colorau, é o açafrão. O coronel. É, tá misturado, açafrão e colorau. Aí aqui vou colocar outro tempero e outro tempero. E fica assim, é muito linda, já vem. Parece de sorvete. Parece de sorvete, ó, já vem com a colherzinha. É muito lindo. É de O outro coração. presente foi A a boleira. goleira rosa, pra gente colocar muitos bolos. E pudim. Bebê, segura foco em mim, foca em mim porque eu tô com short aqui. E esse medidor pra fazer as nossas receitas. E a amiga, muito obrigado. Não, aí foi a. Não sei. O Roberto tá mostrando aqui o outro presente. Muito obrigado, Deus abençoe. Na Belinha. É, beijos, muito beijo. Era uma coisa que eu tinha olhado na loja e eu tinha dito, ah, que coisa linda. Até falei com a Milena que eu tinha gostado alguns dias atrás. E a Priscila foi exatamente naquilo que eu já tinha gostado. Eu acho que eu até tinha repostado, não lembro. Nada do Beijo Luiz. pra Micaela. Beijo, Beijo. Micaela. Um beijo, Micaela. Um beijo, Vai. Matheus. Vem cá, Luiz. Fala, cuida. Eu cá, vem cá, vem cá, vem cá. vai, fala. Vai. Cá, cuida! Peraí, deixa ele vir pra cá. Vai, cuida, mamãe! Vai, fala, cuida! Ali, dá um beijo ali, ó. A Manda um Micaela. beijo pra Micaela, Beijo. vai. Não. Vamos lá, abrir a próxima carta. A próxima carta. Vem Ela lá de Belinha longe. leva ela. Não, pode derrubar aqui na cama, vai sujar tudo. Meu Deus do céu! Caiu com tudo, meu Deus. Ai, ai, minha perna, minha perna. Deus! Tá bem? Gente, gravar aqui é uma comédia. Cuidado. A próxima carta diz assim: Olá! Olá, paz do Senhor, carinho, você não me conhece. Me chamo Larissa, moro em Natal, Rio Grande do Norte. Estou muito feliz por poder te enviar esse mimo. Você tem sido um instrumento de Deus na minha vida e na vida da minha família. Seu testemunho tem evangelizado minha cunhada. Glória a Deus, fiquei muito feliz com essa carta. Com as duas cartas, né? Assim, ele quer água, vai lá, Belinha, Vai lá, pra deitado. ele. Gente, gravar aqui. Espero em Deus que em breve ela aceite a Jesus. Eu creio, Larissa, que Deus vai preparar o momento. Ele já está preparando. E eu sou muito grata ao Senhor por fazer parte da vida de vocês, por estar perto de vocês. De certa forma, nós estamos perto, bem pertinho. E todo mundo que está aqui no canal está nas minhas orações. E agora, em especial, eu vou estar orando por você, pela sua família. E eu creio que em breve nós veremos o testemunho completo em nome de Jesus. Os presentes que a Larissa mandou foi para completar Essa coleção. nosso conjunto de panela. Foi a frigideira rosa.
com tampa. E a outra? E a outra frigideira também com tampa. As duas frigideiras rosas. Eu acho que vai ter uma diferente, né? É difícil a gente encontrar uma frigideira que a gente compra que tem a tampa. E tem a tampa, é mesmo. É. A gente nunca teve uma frigideira com tampa. São as primeiras, olha só que coisa linda. Acho que é uma maior que a outra, né, mãe? Essa aqui é maior que a outra. Não, dá a mamãe aqui. Tirou? Tirei. Peraí. Segura isso aqui. Vamos fazer uma foto pra cá, coloco. Segura. Vai. Tô debatendo ali, ó. Pronto? Oi. Pronto. E esses foram os presentes que chegaram aqui de surpresa. A jarra de suco. E os copos muito chiques. Amamos os copos. Vai, Belinha. Titim. Bate, mulher. Gente, pra gente que é casada, mas não tem filho, é um luxo de... Qual nome? De vidro. Aí pra quem é casada e tem filho, é um luxo ter de plástico. Tem que ter copo de plástico. E eles são lindos. Lindos. Dá pra tomar um golão de Coca-Cola. Copo de Coca-Cola. De vitamina, né? De suco verde, né? De Coca-Cola. De Coca. E eu não tava imaginando, eu não tô fazendo vídeo separado, né? Chega um presente, eu compartilho no meio do vlog, no meio do dia, pra compartilhar alegria com você. A gente já chorou muito aqui em alguns vlogs. Chorei de alegria quando as panelas chegaram, porque foi uma surpresa, assim... Realmente, né? Que eu tinha acabado de falar com a Valéria, e assim, foi muita surpresa. 2 minutos depois. E hoje, mais surpresa, tô muito feliz, muito grata ao Senhor pela vida de vocês. Vocês são um bênção na nossa família, pra nós. Muito obrigada por estar aqui conosco. E eu fico sem palavras pra agradecer, né? Já tinha falado antes aqui do quanto eu estou feliz e grata ao Senhor. E por vocês. Por tudo, né, que tem acontecido. Então, esse vlog tá muito especial. Como eu falei, eu vou tentar mostrar a bicicleta. Se eu conseguir, eu mostro nesse vlog ainda. A gente dando uma voltinha, né? Porque eu posso deixar esse vlog pra postar só amanhã. Aí eu gravo bem cedo. Tava lembrando disso, eu gravo bem cedinho quando o Isaías for trabalhar, tá bom? Então agora vamos pra cozinha. Vai ficar um vlogão. Fica aqui com a gente. Vamos lá pra cozinha que eu já fiz almoço. Bora, cuida! Olha só o nosso almoço de hoje. Tem frango cozido com arroz. Tá uma delícia. Vou compartilhar com você como eu tenho feito meu temperinho caseiro. Nesse triturador aqui, ó. Eu corto a tomate e a cebola. Se tivesse pimentão, também colocaria, que também dá certo. Você coloca a verdura que você tiver. Pimentão, pimentinha de cheiro, cheiro verde. Coloca um pouquinho de tudo. De pouquinho, né? Porque a vasilhinha, ela não é tão grande. Mas ela cabe bastante coisa, ó. Aí, pra dar um toque, eu tô colocando um pouquinho de açafrão. Peraí. Calma, que eu tô usando a outra mão pra segurar o celular. Ó, vou dar um toque de açafrão, que fica um gostinho. E a cozinha também fica linda. Pronto, coloquei açafrão. Posso colocar também aqui um pouquinho de sal e um fiozinho de óleo ou de azeite. Olha só, um fiozinho de óleo. Pra puxar mais fácil, né? Agora eu vou colocar a tampinha com muito cuidado, porque aqui dentro tem uma lâmina muito afiada e tem que estar bem travado para não machucar você. Preste atenção nessa hora. Olha só, apenas algumas puxadinhas já fizeram o meu tempero. Aí eu tenho uma vasilhinha aqui que eu vou guardar esse tempero na geladeira pra ele durar mais tempo. Mamãe já terminou, tá aqui, ó. O temperinho fica muito bom. E você já falou que o sal... Falei. Fala, vai.
Gente, você botar um pouquinho de sal, o tempero dura mais. Ah, acabei de descobrir isso. Olha só, deu bastante, ó. Muito, muito mesmo. Olha, a gente botou nesse potinho. Ficou um molho de tomate. Como só tinha cebola e tomate. Fica um molho de tomate. Um molho de tomate. Dá pra usar, né? É, vou colocar no congelador porque aí dura mais. Quando eu for tirar. Tá congeladinho. É só tirar assim um pouco. Temperar mas... carne, frango, não arroz. Fica congelado, não? Mas descongela quando bota no fogo. Pronto. Essa foi a nossa dica. Se você gostou, compartilha.